estava farta daquele quarto de hotel e da máquina de escrever do Pedro. Do Pedro. Falar nisso, como é que vai o próximo best-seller? Não fui uma mulher vermelha. Sorry, dude, I don't speak Portuguese. Lady Red, have you seen her? Under the waterfall? Simone! Em todo lado, essa palavra repetida ao expoente da loucura. Ora amarga, ora doce. Para nos lembrar que o amor é uma doença. Quando nele julgamos ver a nossa cura.